Vamos começar? Isso, amiguinhos. Hoje elas vão gravar fazendo o macarrãozinho da Baby Alive Festa das Massas. Ó, elas já vão preparar aqui e já mostramos tudo pra vocês. Vamos começar? Deixa a Baby Alive aqui do ladinho. Deixa ela aqui. Você quer fazer verdinho ou... Verde! Rihanna vai fazer verde. Eu parti, Bete. Ouviu, pessoal? Rihanna ama cor verde, ó. A gente pega a massinha aqui. Deixa eu botar. A gente pega um pratinho. Aqui. A gente escolhe uma cor. Ó, a gente pega a massinha aqui. Deixa eu fazer pra você, Rihanna. E vocês vão colocar exatamente aqui, ó. Vou fazer amarelo. Ó. É. Aqui é a forminha pra fazer. Não, vocês faz tiram... Estrogonofe. Tira a massinha aqui e coloca aqui. Esse pratinho aqui, bota ó. Aqui o prato. Esse prato aqui é medida, tá vendo? Aí depois tira aqui. Abre aqui. Já vou abrir. E bota aqui. Aí você pega o pratinho e coloca o pratinho aqui. Tá vendo? E vai rodando. Vai rodando, ó. E vai caindo aqui. Ai, que gracinha. Já mostro pra vocês. Ai, tem coraçãozinho, borboletinha. Que legal. A gente bota mais um pouco. Latinho. Ó, aí vai puxando aqui. Tem um barulho de obra aqui perto, vocês não reparem. Que a casa aqui perto tá em obra. Ó, já mostro pra vocês, ó. Vai caindo tudinho aqui, ó. Ó. Se encaixa aqui direitinho. Tem um e só rodar. Laço. Ouviu? Que eu falei? Tem lacinho. Ó, gente, já tá aqui, ó. Macarrãozinho. Deixa. É, faz aqui. Agora a Riquele vai fazer o dela. De banana. Coloca aqui no pratinho. Dar comida. Ah, pra... eu esqueci. Eu vou dar uma comida, tá bom? Pera aí, já vamos mostrar dando a comidinha pra ela. Espera aí, vamos fazer o de Riquele primeiro. Aí encaixa aqui. Gente, quando dá comida, ela faz cocô. Ó, encaixa aqui. Ouviu o que eu falei, gente? Tá caindo. Deixa eu ver aqui. Prata se encaixou. Enquanto isso tá dando. É do outro lado. Ai, coraçãozinho, arco-íris, olha. Ó. De borboletinha. A tia de Rihanna já tá pronta. Cadê seu garfinho, Riquele? Ah, tá aqui. E eu deixei o meu aqui. A de Riquele já está pronta, tá aqui. Agora elas vão botar a fraldinha. Então, gente, tá aqui a comidinha aqui, como mostrei pra vocês. Aí agora a Rihanna vai colocar a fralda nela. Eu não sei botar. Abre a perna aqui pra você abrir espaço. Qual lado? Esse ou esse? Esse aqui é pra trás. Adesivo para trás. Espera, levanta o vestidinho dela. Levanta. Não, Rihanna, primeiro você fecha aqui. Aí abaixa a perninha dela. Espera aí, cara, já vou te ajudar, tá? Aí, ó, você já pegou aqui, ó. Ah, tem que tirar o adesivo. Ó, Rihanna já colocou a fraldinha nela, ó. Me ajuda. Agora vamos botar o vestidinho por cima para ela ficar bem bonitinha, pessoal. Ó, escondeu a fraldinha. Escondeu. Agora de Riquele, dá aqui que a mãe vai botar pra você. Eu vou dar comida. Então, vamos botar a fraldinha na de Riquele. Tá toda limpinha. Vamos levantar o vestido. Cadê a comida? Dela. Aí abaixa a perninha dela. Ela não para, gente. Ó, de Riquele também já tá de fraldinha. E agora elas vão mostrar dando comidinha. Deixa eu botar o ring light mais pra frente. Eu vou virar pra mim, senão vai ter dificuldade. Só que primeiro eu vou pentear o cabelo dela. Ó, a Rihanna vai dar a comidinha ela aqui. Chega aqui pra frente, Rihanna, e dá a comidinha ela. Pegou com o garfinho? Dá mais comidinha que ela tá com fome. Tá delícia esse macarrão, amiguinhos. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like e compartilhar com seus amigos. Vou continuar aqui comendo meu macarrão. A Rihanna tá dando. Ó,
bota lá dentro da boquinha dela. Delícia com o macarrão que a mamãe tá dando pra mim. Mas tô com fome, mamãe. Tô com fome. Me dá mais macarrão, mamãe. Vou dar mais frango? Mais, mamãe. Eu tô com fome. Já dei? Pega mais, mamãe. Pega mais. Bota no pratinho esse, mamãe. Espeta um grandão. Eu quero um de coração, isso? Dá, mamãe. Dá, mamãe. Eu tô com muita fome. Delícia! Tô com muita fome, amiguinhos. Quero mais, mais. Nham, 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 nham. Tô com muita fome, mamãe. Seu macarrão de espinafre tá uma delícia. Eu dei um pucilaço. Um de laço. Eu vou dar aqui o de coração, que é muito bonitinho, ó. Olha, gente, agora chega, eu tô de barriga cheia, mamãe. Vou dormir um pouquinho aqui no seu colo. Bota ela pra dormir um pouquinho, Riano. Que ela quer dormir um pouquinho no seu colo. Agora de Riquele, vem, Riquele. A de Riquele vai comer. Ih, já comia, vocês nem viram. Escolha o meu nome, tá? Porque eu não tenho nome. Tô esperando vocês escolherem o meu nome. A gente chama ela de Baby Alive. Cadê, mamãe? Ai, então tá bem, vou tirar um pouco. Eu quero grande mesmo, eu tô com muita fome. Tá uma delícia, amiguinhos. Tá bem aqui. Me ajuda, ajuda. Macarrão de queijo, eu amo. Mais, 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 mamãe. Tá demorando muito, essa minha mãe demora muito. Pega outro, não tem problema. Ai, tô com muita fome, aqui. Amiguinhos. Tá quase comendo tudo. Mais, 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 mamãe. Mais, mamãe. Ela tá quase comendo tudo. Ai, eu tô com muita aqui. Fome, amiguinhos. Aproveita e deixa o seu like. Mais, mais, mais. Delícia. Mais um, mamãe, mais um. O último agora. Ai, tá uma delícia esse macarrão de queijo. Uma delícia esse macarrão. Bora, mamãe. Eu tô com muita fominha hoje. Eu tô com muita fome hoje. Aqui, ó. Acabou tudo, gente. Acabou. Ó, comi tudo, viu, meu prato? Eu mereço um presente. Amiguinhos, elas já comeram muito. E tiraram um soninho. E agora a mamãe delas vai trocar a fraldinha delas. Como é que deve estar essa fralda, hein? Um, dois, três. Muito cocôzinho. É, Cati. Ela fez muito cocô. Tem que trocar essa fraldinha. Agora vai abrir a dela. Abre, Riana. Vamos abrir pra ver. Nós já vamos trocar a fraldinha dela. Peraí, Riana. Vou pegar já outra. Tô de frente pra você. Frente pra mim, senão eu vou ficar muito. Vai, Ana. Seu lado pra trás, isso aí. Abriu. Ai, fralda limpinha. Que bom. Não tava aguentando mais com aquela fralda suja. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal e compartilhe com seus amigos.